pode estar iscando aí com o maracujá. Esse maracujá aqui que vocês vão ver agora é um maracujá do rio, tá? Tem um maracujá de casa que a gente produz também, que pode ser utilizado. Esse é do rio, tá certo? A gente pega na margem do rio e aí isca no anzol e coloca aí para ficar esperando e pegar o pacu.